aqui te salvar. Uau! Obrigada, Super Marin! De nada! Ué, mas aquela tartaruga disse que tava pegando fogo lá. Mas está pegando fogo no Snow Valley. Uau, que perigo, olha isso. Está cheio de lava por todo lugar. Será que eu preciso salvar esse mundo para salvar a vila? Talvez a lava esteja escorrendo e aparecendo por lá. Acho que é alguma coisa assim que ela quis dizer. Porque não tá fazendo muito sentido na minha cabeça. Uau, eu tô sendo realmente incrível. Não levei nenhum hit, nenhum dano. Eu sou a Super Tartaruga Barém! Olha ali, mais um checkpoint. Acho que eu já estou pertinho do Tristópio. Depois a gente precisa voltar lá pra vila pra ter certeza que não aconteceu nada. Será que é possível? A lava está chegando lá! Vamos, gente! Está na hora de pegar! Uau! De alguma forma a lava chegou aqui realmente. Olha isso! Está pegando fogo em toda a vila. Eu nunca tinha visto nada parecido. Será que a gente consegue ajudar realmente as tartaruguinhas? Vem, deixa o like pra gente poder salvá-las!